Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, estou aqui hoje para trazer para vocês essa novidade que são controles do PlayStation 5 em cores novas e estão maravilhosos. A gente tem o preto e a gente tem o vermelho, aí o meio vinho, né, se você quiser ver, e eles estão aí sensacionais, foram anunciados agora. Eu acho meio irônico porque a gente não tem nem PlayStation 5 para vender direito e os caras já estão lançando controle novo, mas tudo bem, o que interessa é que eles ficaram muito lindos e logo eles estarão à venda. Você vai poder comprar o seu controle, o seu console, você vai ter que esperar mais tempo ainda, mas você pode ter em casa aí o seu controle novo do PlayStation 5, que tá sensacional, tem novas funções aí muito legais, que vão adicionar muito aí a sua jogatina, mas também é legal agora ter essas cores novas, né? Eu sinceramente prefiro os controles pretos, assim, ou uma cor um pouco mais escura, porque o branco, eu não sei o de vocês, o meu aqui, eu tenho o do Xbox 360 aqui, que é branco, ele começa a ficar amarelo de uma velocidade muito rápida, principalmente a gente que mora aqui em Joinville, né, cidade úmida, então começa a dar bastante problema no controle. Não dá problema em si, né? Mas fica feio, fica com uma aparência suja. E os controles mais escuros, eles acabam não tendo tanto esse problema, né, cara? Então, pra mim é uma beleza. Eu acho que fica bem mais legal. O preto é o que eu vou atrás. E esse vermelho ficou bem bonito também. Mas é isso aí. Não tem muito mais o que falar. É só isso que mudou. São só cores novas. Não tem função nova nem nada. É só uma cor nova. Mas ficou bem bonito. E é isso que a Sony tem pra lançar pra gente. Eu acho que ela devia lançar uma carta de desculpa por não vender console direito, mas tudo bem, tá na pandemia, a gente entende, beleza? Mas então é isso aí, deixa nos comentários o que você achou, se você acha uma patifaria elas fazerem isso, igual eu falei, enquanto a gente não tem nem console pra vender ainda, deixa aí nos comentários que eu quero saber de vocês, também não esquece de deixar aquele joinha maroto, não esquece de seguir as nossas redes sociais, se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também... PlayStation.